E aí galerinha, beleza? Aqui é o Moreno de novo e dessa vez eu vou reagir ao vídeo novo do canal dos Castro Brothers. Depois dessa polêmica toda da Peach, da dublagem dela no Mortal Kombat X, eles gravaram um joystick e um violão que eles sempre fazem paródias de músicas conhecidas no Brasil, só que voltadas para game. E eu fiquei muito ansioso pra poder gravar o vídeo, só que eu só consegui gravar um dia depois do vídeo ser lançado. Não assisti o vídeo ainda, consegui me segurar. E vamos assistir o vídeo agora e ver como é que ficou. Equalize! Raiden te joga um raio. Se você der mole um instante, se transporta pra perto de você. Já vi que o Kano vai lá e arranca o seu coração do peito. Faltou no jogo o Dalsim pra rimar perfeito. A Shiva te pisa e a Sônia te beija. Ao mesmo tempo percebo, só mudo as cores do Scorpion Sub-Zero. O Liu Kang vai gritar, o Strike te mete uma bala. O Jax tem braço de aço e o Reptile é um lagarto. Eu acho que eu gosto mesmo é do Dalsim. Só porque ele estica o pé, eu vou equalizar sua que só o Goro sabe. Eu mandei um combo boladão pra poder te dar finish. Eu vou equalizar você numa potência que só o Goro sabe. Eu mandei um combo boladão. Na moral, caraca, não tem Dalsim, Matheus. É Mortal Kombat, não é Street Fighter, que acertou três vezes. A primeira é Dalsim, segunda Dalsim, terceira Dalsim. Caraca, cara, não tem Dalsim na porra do Mortal Kombat. Ui, vai dar piti? Caraca. Nossa. Porra! Peraí. Tá, eu já imaginava que ia ser a música da Peach. Isso, tipo, eles foram fazendo as rimas muito bem feitas, por sinal. Como sempre, as rimas do joystick e um violão. Eu acho que o Matheus ficou um pouquinho fora de tom, sei lá, não me agradou tanto a voz do Matheus com essa música. Mas na hora que chegou o refrão, o Marcos com essa pitadinha de humor, aquela pitadinha marota, ele deixou mais engraçado tudo. Bom, legal. Não foi um dos melhores lugares de um violão pra mim. Mas eu gostei. Se vocês não conhecem, vão lá no canal dos Castro Brothers. Eles não fazem só vídeos assim, fazem vlogs, fazem uma variedade de vídeos. E são muito bons. Dá pra rir pra caramba. Vai lá, checa o canal deles. Se inscreve e é a mesma coisa que eu peço pra vocês nos meus vídeos. Por favor, dá joinha aí, compartilha e se inscreve no canal pra ajudar o meu pequeno exército a crescer. Falou, galera!
É, mas